E aí, pessoal do canal Cortona aqui Sampaio, vamos fazer aqui esse vídeo mostrando aqui a configuração desse time temporizador. A gente vai estar aqui mostrando como, né, programar passo a passo, e ele é bem útil aqui para a gente estar pondo em chocadeira, né, para fazer aquela viragem dos ovos. É um time bem simples aparentemente, mas bem útil. Bom, pessoal, vamos lá. Primeiramente, vamos ter que pressionar aqui, clicar e pressionar na tecla 7 por alguns segundos. Soltamos e aqui aparece a tela inicial, onde vai estar aqui P3.2, e quando a gente clica em Up ou Down, a gente vai ver que ele modifica P1.1, P1.2 e assim por diante. Só que a gente vai deixar ele em P3.2 para a nossa configuração, tá ok? Feito isso, a gente dá um clique na tecla 7 e a gente vai ver que esse OP ele começa a piscar. A gente está vendo aqui que tem três pontinhos. Isso quer dizer em minutos. Só lembrando, OP significa o tempo em que o motor ele vai girar os ovos. Então a gente tem que deixar ele em segundos. Como é que a gente faz isso? A gente faz isso clicando aqui na tecla top, stop. Tecla stop, a gente deixa só um pontinho aqui na última, né? Depois do 5. Vamos lá. Pronto, só um pontinho, tá ok. E aqui a gente, na tecla up ou down, a gente pode aqui estar modificando a quantidade de segundos. Só que aqui a gente vai deixar em 5 segundos, que é a programação mais exata para a viragem. Feito isso, a gente clica na tecla 7 para gravar. Vai aparecer CL. CL quer dizer a quantidade de minutos ou horas. Vamos minutos para ficar mais fácil, que o motor ele vai ficar sem virar. Por exemplo, a gente quer que o motor ele gire de 2 em 2 horas, então vai ser 120 minutos, porque 60 minutos é 1 hora. Então, como foi falado anteriormente, quando tem três pontinhos assim, é minutos. Se eu ponho aqui na tecla stop, clico aqui, ele vai ficar 120 segundos, mas não é isso que a gente quer, é minutos. Bom, deixa ele retornar aqui. A gente quer que ele demore aqui um pouquinho, eu vou retornar aqui. Bom, CL a gente vai deixar em minutos, que é os três pontinhos, e 120 minutos, né, que é 2 horas. Então o motor ele vai girar de 2 em 2 horas. Ele já está aqui em 120 minutos, tudo ok. Clica na tecla 7. A tela LOP quer dizer o período de trabalho, né, desse sistema que a gente vai programar. Qual o período que você quer? Será que é 10 dias? Será que é 15 dias? Então, mas aí a gente deixa sempre aqui por tempo indeterminado, que significa esses três pontinhos. Que aí a gente vai deixar, né, todo o processo de incubação. Deixando aqui os três pontinhos, a gente clica aqui na tecla 7. E a gente vê que ele já foi em funcionamento, né? Quando a gente pressiona aqui a tecla 7 por alguns segundos, ele vai dar o acionamento aí de para dizer que está tudo ok. Ó. Clica aqui na tecla 7. Quando solta, ele vai estar já em funcionamento, né? Pronto, galera, é mais ou menos isso. Espero não ter complicado. E qualquer dúvida pode me perguntar. Eu vou desligar aqui ele e religar. Eu desliguei e vou ligar. Quando eu ligar, ele já vai estar funcionando por 5 segundos, que quer dizer o tempo de viragem dos ovos. Acionou, desligou. Pronto, quando ele aciona, é o período que os ovos vão girar, né? O motorzinho vai girar os ovos e aí ele para. Essa quantidade aqui de minutos, 120 minutos, ele vai caindo, caindo, né? Até chegar no zero, que aí ele vai girar novamente o motor, porque é por esse período. A cada 120 minutos
que o motor ele vai entrar em funcionamento. Bom, galera, valeu, deixa o like, compartilhe e qualquer dúvida pode me perguntar. Valeu!